Hello, good morning. Welcome to the fourth day of the fourth CityUrb Urb Conference. This panel is titled Urban Landscapes and Cultural Identities Through the Lens of Street Art. And we have three presentations. The first one from Lívia Pugliese and Silvia Pina from Unicamp Brazil. The second one from Agatha Sequeira, Six Nova, Lisboa, Portugal. And the third one from Gabriela Leal from USP, São Paulo, Brazil. We will have some presentations in English and some presentations in Portuguese. The first one is from Lívia, and I suppose she will present in Portuguese. Is that it? Okay. Meu nome é Lívia e eu sou de São Paulo, que fica no Brasil. São Paulo é uma cidade muito grande, muito densa, assim, ela tem muita gente e ela, em área, ela é uma cidade também muito grande, assim. Por conta disso, ela tem diversos problemas. É uma cidade rica, que tem diferentes números de pessoas e de escalas, assim, de trabalho. Então, a gente tem uns problemas muito fortes dentro de uma sociedade que está um pouco ainda caminhando para essas questões de importância das pessoas dentro de um espaço urbano maior, assim. Eu estudo grafite e eu sou arquiteta, então eu tenho esse interesse pelos espaços públicos de São Paulo, principalmente, assim. Então, o meu objeto de estudo é como que as pessoas elas se identificam com o espaço, com a cidade, e aí eu estudo grafite porque eu considero uma forma de expressão de uma sociedade que está marginalizada e como que eles conseguem se apropriar de um espaço urbano. O meu trabalho aqui para esse congresso, eu estudei como que a França, ela teve um programa que ela tentou incluir as pessoas dentro de Paris, e aí eu tentei fazer um paralelo com São Paulo. E aí eu peguei dois estudos de caso, que é a favela da Água Branca e uma ocupação que eles fizeram uma horta urbana. Dentro desses dois projetos, assim, eu peguei duas particularidades, que foram pessoas que são marginalizadas de uma cidade formal e como que eles conseguiram se expressar através de uma intervenção urbana. No caso de grafite, o meu trabalho, ele considera o grafite, assim, como arte urbana, mas ele considera a partir de uma arte de pessoas que são à margem, assim, não em relação só a esse espaço físico, mas como eles não pertencem à cidade formal, à cidade mais consolidada. E aí, e através desse estudo, eu pude ver que eles se apropriam do espaço de uma maneira muito legal e como que eles se representam em relação a isso, assim. E o outro ponto que eu estudei foi em relação a hortas urbanas, dentro de prédios que foram ocupados, que foi aquela palestra que teve o primeiro dia, que a Raquel Rumnick, ela explicou a importância desses prédios ocupados dentro de um programa maior, assim. E aí também essa relação da horta e de como que as pessoas elas se apropriam desse espaço por uma questão política, mais do que uma questão, todas essas intervenções, pela forma assim, que elas se dão, elas têm esse viés mais político. Assim, esse foco do meu trabalho. E aí eu coloquei algumas imagens aqui, mas só que eu não consegui abrir. Não consigo abrir. Está no drive. Eu
Ah, tudo bem. Não, então, eu não consegui mostrar as imagens, e desculpa que eu estou meio nervosa, mas é mais ou menos isso, assim. Todas as intervenções com essa questão política para reforçar a importância do social também nesse contexto de formação de espaço público, que é mais ou menos isso o artigo que eu apresentei aqui. Tem as imagens, né? Não. Não tem mais as mesmas descarregadas no computador? Não. Ok, então. Não. Ok. Sim, eu não consegui mostrar, então deixa depois. Ok. Obrigado, Lívia. Passaríamos então à Agatha Sequeira com uma comunicação intitulada Urban Art Tourism in Lisbon, from the construction of images of a touristic city to a real impact on local communities. Meu copo de água. Boa, obrigada. Desculpa. Bom dia. This presentation will be in Portuguese. But the PowerPoint is all in English, so if you want it later, you can just ask me for it, and I'll gladly send you. Portanto, esta comunicação surge no âmbito do projeto Transurbartes, Artes Urbanas Emergentes em Lisboa e São Paulo, em que eu estou a desenvolver a investigação. É um projeto SIXNOVA, coordenado pelo Ricardo Campos, e de âmbito antropológico e sociológico. Nesta apresentação em particular, eu vou explorar as questões ligadas ao turismo da street art, que é uma realidade muito recente e que temos vindo a observar aqui para o caso de Lisboa. Mas antes penso que é importante contextualizar um bocadinho esta apresentação e explicar um pouco melhor o projeto. O projeto chama-se Transurbartes, portanto, como referi, e é um projeto sobre as artes urbanas emergentes. É de âmbito transnacional, portanto, focando-se no caso português num primeiro momento, particularmente em Lisboa, e depois numa fase posterior no Brasil, com a cidade de São Paulo. A nível global, temos vindo a observar a emergência de um novo campo de produção artística e cultural, com crescente visibilidade da arte urbana e das suas expressões nas cidades. Esta emergência da arte urbana acarreta impactos para a vida urbana, e estes impactos incluem, por um lado, a turistificação, de que vou falar nesta apresentação, também a gentrificação, já que a arte urbana não é isenta de efeitos e de consequências nesse sentido, e também a tendencial patrimonialização destas formas artísticas. Por outro lado, há também impactos económicos e sociais associados às artes urbanas emergentes, como, por exemplo, o desenvolvimento de novos percursos de carreira artísticos, o aparecimento de novos agentes culturais e novos nichos económicos que se vão desenvolvendo, seja ao nível do próprio mercado da arte, seja também ao nível de atividades paralelas, de que o turismo é um exemplo. Bom, umas breves notas sobre o turismo em Portugal. É um setor que cá está em franco crescimento, como todos vocês devem ter já reparado, sobretudo nos últimos anos. É uma realidade muito visível, profundamente transformadora, e sobretudo nos centros urbanos. A título ilustrativo, podemos dizer que no ano de 2016 todos os principais indicadores deste setor atingiram resultados inéditos, a nível de estadias, de receitas, número de visitantes, empregos, exportações, etc. Por exemplo, e segundo dados do Turismo Portugal, podemos dizer que o setor turístico é, de momento, a maior atividade económica em termos de exportações, com total 16,7% em relação a todas as exportações nacionais. Para Lisboa, e segundo dados do Observatório de Turismo de Lisboa, os índices de ocupação apresentam também uma tendência muito crescente. Para esta situação, podemos de facto dizer que é significativa a exposição que Portugal tem vindo a ter nos mídias internacionais e particularmente nos mídias que são especializados em viagens, em turismo e em lazer. Bom, vamos agora centrar no caso específico do turismo de arte urbana em Lisboa, que surgiu recentemente também e que também tem vindo a crescer.
Quando nós falamos de turistificação, nós estamos a referir a um projeto social, desculpa, é um processo social, através do qual algo que tinha pouco ou nenhum interesse a nível turístico vai progressivamente ganhando ou convertendo-se em algo com esse potencial. Neste processo social participam diferentes atores, sendo que a sua implicação é variada e dependente das suas estratégias, dos seus objetivos e dos seus interesses. A turistificação envolve também diferentes dimensões, que vão desde o simbólico, com a reconfiguração de práticas e objetos, etc., ao político, com processo de legitimação, consagração e proteção de práticas e objetos, etc., passando necessariamente pelo económico, criação do mercado e exploração económica de práticas também, e objetos, e por aí fora. Este processo acompanha muitas vezes outros processos paralelos, como acontece no caso da arte urbana, em que claramente assistimos também a dinâmicas de artificação, de patrimonialização, de mercantilização, deste tipo de expressões visuais urbanas, que são os temas sobre os quais este projeto incide. Antes de avançar mais, é necessária a nota metodológica que está na base deste trabalho. Portanto, para além da constante pesquisa bibliográfica e a atualização sobre trabalhos de investigação nesta área, temos vindo a desenvolver um conjunto de entrevistas aos autores, que para este aspecto da turistificação da arte urbana inclui vários agentes locais, bem como também o trabalho de campo e de algumas tours de street art. Isto permitiu-nos conhecer de perto esta realidade, não só no que refere aos perfis, às representações e às motivações dos agentes turísticos, como também perceber quem vai às tours, que zonas da cidade ou que tipo de peças são privilegiadas em cada uma das tours, ou como é que elas são apresentadas aos turistas. Portanto, para além do trabalho de campo, também foi fundamental a pesquisa de materiais mediáticos, a nível de imprensa e de mídia online, portanto, quer oficiais, quer teor jornalístico, quer social media. Nos últimos anos, a cidade de Lisboa converteu a arte urbana numa das suas principais mais-valias na projeção da imagem internacional da cidade. Este processo tem gerado claramente um incremento das atividades turísticas neste campo, sendo que o turismo de arte urbana se pode considerar como parte do turismo cultural e criativo. Nós procuramos identificar os principais protagonistas desta tendência de turistificação da arte urbana e por um lado temos os próprios artistas que têm vindo a assumir um papel cada vez mais central na paisagem urbana da cidade, quer a nível das expressões ilegais e não autorizadas, quer a nível dos projetos formais e comissionados. Mas para o processo de turistificação destas expressões, queremos que o seu papel direto é um bocadinho residual, portanto não nos vamos centrar nisso aqui nesta apresentação. Consideramos então que os atores principais serão as entidades oficiais, quer locais, quer nacionais, os empreendedores locais, os mídias jornalistas internacionais, os mídias alternativos independentes, particularmente as plataformas online, e o setor da atividade de publicação sobre turismo, a nível de guias de turismo ou sites. O papel que a arte urbana que tem hoje nas cidades, podemos dizer que é resultado de um conjunto de processos e dinâmicas, sendo que diferentes entidades oficiais têm também um papel importantíssimo e central nesta atuação. O caso de Lisboa, podemos dizer que é paradigmático, pelo projeto pioneiro que tem vindo a ser desenvolvido pela Câmara Municipal de Lisboa, a GAU, a Galeria de Arte Urbana. A GAU surgiu em 2018 como forma de combater o grafite ilegal, sobretudo na sua zona histórica, e inicialmente consistia na introdução de um espaço próprio para realizar pinturas em spray, de forma autorizada e espontânea para quem quisesse lá intervir. Desde então, as ações da GAU têm-se vindo a diversificar e o seu papel tem vindo a ser fundamental para a solidificação deste meio artístico e para a emergência de um novo setor económico ligado a estas práticas. Entre as diversas iniciativas que a GAU tem vindo a desenvolver, destaca-se a Galeria no Espaço Público, que ainda existe no Centro Histórico da cidade, também o apoio a várias iniciativas de arte urbana e, mais recentemente, o Festival Internacional da Arte Urbana, Muro.
Este último evento teve duas edições em dois bairros da cidade, que se tornaram focos evidentes para ver a arte urbana na capital e que são pontos dos roteiros turísticos neste âmbito. Assim sendo, o fenómeno da turistificação em Lisboa podemos dizer que foi claramente precedido por uma estratégia política de valorização da arte urbana. As entidades oficiais ligadas ao turismo também têm vindo a perceber-se o potencial destas expressões, pelo que têm vindo a destacar a singularidade e a qualidade deste movimento artístico em Portugal. No site do Turismo de Portugal, o site Visit Portugal, há uma página especificamente destinada à arte urbana, na secção Arte e Cultura, para Portugal e para Lisboa. Como podem ver, fiz aqui um print screen. Também no site do Turismo de Lisboa, na secção Heritage and Culture, encontramos esta descrição, vou ler aqui um excerto. 5 minutos? Ok, então não vou ler o excerto, vou passar à frente. Pronto. A existência de um determinado produto com potencial numa cidade não chega para que este obtenha sucesso do ponto de vista turístico e comercial. Temos a existência dos agentes locais, de empreendedores dos mais diversos perfis que criam oportunidades de negócio dirigidos aos turistas que visitam a cidade. Estas ofertas surgiram timidamente por volta de 2014, sendo que atualmente contamos com cerca de uma dezena de operadores ativos que oferecem tours de arte urbana em Lisboa e que temos vindo a entrevistar e conhecer através do trabalho de campo. Estamos a falar de entidades de pequena dimensão, em alguns casos constituídas por apenas uma pessoa, que serve também como guia turístico. Falamos de empresas de turismo, associações informais, guias individuais, alojamentos locais e galerias de arte que promovem as suas tours, etc. Temos aqui vários exemplos do site Get Your Guide, vários preços, várias formas de percorrer a cidade, vários preços e várias durações também. O perfil dos responsáveis é distinto, vai desde o apaixonado e conhecedor profundo do meio até guias que não tinham conhecimento particular, mas vendo o interesse começam a desenvolver o seu próprio conhecimento nessa área, partilhá-lo com os turistas. Pronto, temos aqui duas citações de guias que ilustram a diversidade de quem escolhe estas tours. Por um lado, o visitante mais casual que tem tempo e quer descobrir, por outro lado, o visitante mesmo conhecedor da arte urbana, que por vezes quer mesmo ver um artista particular, e às vezes os guias acabam por servir como intermediários entre visitantes e artistas. Portanto, as tours tendem a ser... temos basicamente dois tipos de ofertas, tours de natureza um bocadinho mais fechada, com um roteiro pré-definido, por um lado, e outras de caráter mais aberto e flexível. Se bem que a flexibilidade a nível de ir de encontro aos interesses dos turistas seja prevalente. E pronto, a nível de roteiros, há-os nas zonas históricas e também temos os bairros mais periféricos, onde também há muitas intervenções. A nível das formas que podem ser vistas, temos desde a escala mais pequena do sticker, do póster, e depois também o grande muralismo das expressões mais comissionadas. Os agentes locais referem como oportunidades deste nicho de negócio, o crescente interesse e visibilidade da street art, que acarreta um potencial de crescimento para a atividade turística neste âmbito, já que permite também mostrar uma Lisboa diferente, bem como também o aparecimento de um público cada vez mais interessado e especializado neste tipo de tours. Comum ao discurso dos empreendedores turísticos é também a criação de propostas que desafiam o modelo do turismo massificado, nos roteiros padronizados e inflexíveis, e de um turismo marcado por highlights. As tours servem, portanto, de pretexto para mostrar uma Lisboa fora do centro histórico, e esta retórica também se verifica em função da geografia particular da arte urbana na área metropolitana de Lisboa, uma vez que há bairros periféricos que têm muitas peças que podem ser mostradas, como o bairro Padre Cruz, ou como a Quinta do Mocho, em Loures. Falando só um bocadinho aqui dos mídias internacionais, nos últimos anos Lisboa tem tido uma presença assídua, com uma imagem positiva que tem vindo a ser construída sobre a cidade. E isto é um dado importante a nível
da visibilidade e da imagem que tem vindo a ser construída sobre uma Lisboa jovem, uma Lisboa dinâmica e que, no fundo, enquadra este tipo de turismo. Ok. Portanto, mais um exemplo de mídia internacionais, redes sociais também. E, por outro lado, as edições de turismo, isto agora saltando aqui um bocadinho, se calhar vou passar já para as conclusões. Portanto, argumentamos que a turistificação da arte urbana é um processo recente e muito rápido, em que estão envolvidos diversos atores sociais. Esta é uma tendência global que funciona a diferentes ritmos em função das características das cidades. O nosso acompanhamento deste processo levou-nos a propor uma análise que tem em consideração aqueles que consideramos ser os atores-chave que participam neste processo. Por um lado, os atores locais, a compreender as autoridades públicas locais e nacionais, os artistas e os empreendedores. E, por outro lado, definimos aqueles que são os atores internacionais e translocais, nomeadamente os mídia, os guias turísticos e os agentes turísticos, que no fundo estabelecem a ponte com o turismo internacional, criando um certo imaginário acerca dos destinos turísticos e promovendo a sua procura. Em relação ao caso de Lisboa, Lisboa é um bom... Tivemos a oportunidade de acompanhar este processo ao longo do tempo, registando aquilo que foi a lenta legitimação e consagração desta expressão artística por parte das autoridades locais, a lenta profissionalização no campo artístico e a alteração da paisagem da cidade. Da nossa análise, verificamos que se tem construído toda uma narrativa que favorece a turistificação da arte urbana na capital. Esta é uma narrativa partilhada pelos diferentes atores, que frisa a importância da arte urbana em Lisboa, considerando um papel fundamental para a imagem e para a identidade da cidade. É uma imagem construída em torno de duas polaridades, por um lado o passado e a tradição, a história, os monumentos, a cultura popular, e, por outro lado, a contemporaneidade, com a ideia de cultura vibrante, de cidade cosmopolita, de diversidade cultural e uma vida artística e cultural intensa. Finalmente, o turismo de arte urbana é uma forma de turismo cultural e criativo. A arte urbana está associada a uma certa ideia de singularidade e de autenticidade local. Por um lado, as expressões de arte urbana são geralmente feitas por artistas locais e envolvem um conjunto de temáticas, iconografias e técnicas que têm uma certa especificidade. Por outro lado, são expressões integradas no território, sendo elemento fundamental na paisagem arquitetónica e na vivência cotidiana dos seus habitantes. Ainda que acrescentar que esta atividade turística ainda não foi massificada, estando no seu início, por outro lado, pode servir de mote para estabelecer o contacto entre visitantes e entre territórios e vivências urbanas que são distintos da usual experiência turística que se fica pelos centros históricos urbanos, permitindo assim ao visitante descobrir uma realidade diferente. E pronto, tive que apressar. Obrigada. Obrigado, Ágata. Agora passávamos à última apresentação deste painel, que é da Gabriela Leal, da USP de São Paulo, com uma comunicação intitulada Usos da Rua e Enfrentamento da Cidade nas Práticas de Grafite em São Paulo. Isso não é PDF? Não, é outro. Ah, é outro. Hello, everyone. I'm gonna talk in English. And the presentation is both in Portuguese and in English. I'm a graduate student and Master of Social Anthropology in University of São Paulo, where I study use of the streets through the graffiti practices. And actually my presentation here and my paper is based on that, on my research in my that I'm doing in my master. So, first of all, about the methodological approach, the ethnographies
were carried out mainly during painting process in the streets with and without permission, following different writers throughout the city of São Paulo in 2016 and 2017. So as I moved with them, this was a multi-sided ethnography. And throughout those ethnographies, I was able to grasp the complex meaning of doing graffiti in the city. So understood by the from the perspective of those writers, what I also reveal for me an important topic that is, although the term graffiti has a current usage and is present in the everyday vocabulary of those living in large cities, it should not be taken as given, because since the term gains distinct meanings and representation depending on the domain in which is employed. So, which means, one thing is graffiti from the perspective of writers, and another thing is graffiti from the perspective of the contemporary art, and another one for the police force, and another one for, and so on, in the common sense. So there is different meanings and representations about graffiti, and the contents are not necessarily distinguishable, but the representations that inform them are from another order. So here I am speaking from the perspective of the a specific representation structure, which is the of those who make graffiti in São Paulo, especially of those that I followed and I worked with. And this is one a photograph from my field work in São Paulo. This distinction in this is specific important for in the context of São Paulo, because there are another expression there called by another terms, like picho with X and picho with CNH, that I will not be able here because of the time to develop and to explain the particularities of these both types of inscriptions, but here I'm trying to show you guys the difference. And I'm not when I talk about graffiti, it's not about that. It's about this one, okay? Because in other contexts, sometimes graffiti is used to nominate everything. But all of them are considered illegal by the legislation since they are made without permission of the surface owner. Regarding again the graffiti praxis and its complex meanings that I already said, from the point of view of my writers, I think this quote of Stephen Powers, that is a writer based in New York City, can also summarize the main ideas and meanings that I learned with those that I work with. That is, graffiti is about doing it, being it, and getting it. Getting it is like painting it. It's a word to use it in the New York City context. So doing graffiti in the streets is not just about the walls, it's about a practice that contaminates all the dimensions of social life of those who paint on the streets. This comprehension, actually, about this relation, this complex relation between writers and graffiti praxis, actually allow me to identify particular ways of being in the city and relate with the urban spaces, which comprise a specific set of procedures, representations, sociabilities, and values. So here,
During the ethnographies, I followed different types of process, of painting process in the street, but today I will focus in a particular one that is called in São Paulo as Rolê Vandal. I will show the word because it's a specific Brazilian Portuguese word, and which means go out to paint without permission. Here, Rolê Vandal, this is the word they use. So when they go out to paint without permission, they have as a destination a specific spot that can be discovered during these occasions or mapped in another occasion of circulating in the city. And then after they back to this spot that they discovered in another situation. And the selection of the wall to be painted does not follow equally shared criteria, but it's possible to indicate some recurrent characteristics that are articulated by each writer in order to build his or her individual criteria. So among the characteristics taken into account, the most recurrent is the visibility of the wall, because the inscriptions need to be seen by the other peers and recognized by the other peers. Surface deteriorated by the time or the lack of maintenance. Public walls located in important avenues, and commercial doors of steel, also it's an important criteria. And this spot is called by them as pico. They go to a pico to paint without permission. So the painting process does not coincide necessarily with the moment of discovery and selection of the spot. And it's making takes into consideration a series of elements and rhythms that surround this spot and those spots and those surfaces. Rhythms here I use as Lefebvre suggests that can hide or reveal and imply repetitions that produce differences. The sensitive takes primacy in its recognition, in the recognition of the rhythms, and causes a change in the perception and apprehension of the urban space. So through this sensitive perception of the space, writers take São Paulo as a polyrhythm city. And why this is important? Because the perception of the rhythms of the city integrates the procedures of graffiti practice in general, but it's especially important when they go out to paint without permission. Because the polyrhythm of the urban space is articulated and is marked by the variation of context and places of the city. And they articulate these different layers and this different type of knowledge. So the sensitive and cartographic perceptions reveals another type of map of the city that helps them to identify the best moment to paint without permission in different spots. This knowledge is learned through practice. And the more street experience, as this, they say, the wider sensitive are of the writer in relation to such aspects, and consequently, the denser is the cartography of rhythms that he or her carries out. So, such a repository is activated to consider, for example, whether the flow of people. Whether the flow of people may be used in favor of, or maybe should be avoided at the time of painting because of the flow and the rhythm of people in the urban spaces, or to evaluate the economy of time involved in the painting process, like based on that rhythm and that cartography knowledge, they can evaluate if it will be painted in the daylight or the
or it will be fast or not, and to evaluate also the risk of police abuses. And there is a specific rhythm that that is very perceptible also to the writer's sensibility. There is a particular one, the rhythm of the greywashing of the walls, made mainly by the public services, a perception accumulated by the experience of being erased, as they said. So during the painting process itself, the reading of the environment gains new layers. The eyes in a state of alert to rhythms and also begin to involve the urban space in order to create an aesthetic dialogue between descriptions and the context surrounding the spot. The search for interlocution with the environment through the traces, colors, and surface requires the adjustment of scales, and in this process, different techniques are required. The apparent ease with which sprays are handled conceals procedures that involve the whole body. These procedures reveal another set of techniques beside those related to aesthetic elaboration that are body techniques, as Marcel Mauss, anthropology, says, that require learning, have specificities in particular form. Thus, when they go out to paint without permission, writers are constantly reading, shifting, negotiating, and recreating the boundaries and logics of rhythms, codes, and surfaces. The procedures used by them manipulate and alter the urban space symbolically and aesthetically. The set of actions, values, and representations constitute a particular way of relating to the urban space, which silently proliferate in the everyday dimension of the cities. From the polemological analysis of the actions of Michel de Certeau, we can say that such procedures are tactical, and as they work by the pertinence that they give to the time. Time is used as a resource here. So, as I learned with writers I worked with, the procedures from the selections of the spots to the ability to argue with the police force create escape routes in the urban spaces by identifying the ambiguities with which they can play. Such loopholes, however, are not fixed and require a constant adjustment of tactics employed. These procedures mobilized by writers to paint and use the streets are also practices to face the city, capable of creating micro-liberties and micro-resistance in a highly regulated, watched, and disciplined spaces at São Paulo urban space. So thank you. That's it. Obrigado, Gabriela. Nós agora temos um espaço, um momento, cerca de 15 minutos para debate, comentários. E desde já convido a que coloquem questões aos intervenientes. Então, quando eu comecei a pesquisar sobre o grafite, eu, como arquiteta, tenho uma visão não só estética, mas também essa questão de como que a cidade ela se forma, né? E aí, São Paulo, é onde eu vivo e você também vive, é uma cidade muito interessante para a gente ver essa questão de desenhos urbanos e de arte urbana, porque é uma cidade muito, ela é muito intensa, assim, né? Quando eu comecei a pesquisar o que é o grafite, como que eu posso pesquisar isso dentro da minha profissão, que é arquiteta, eu comecei a entender que o grafite ele tem vários caminhos, assim.
O caminho que eu estou seguindo, que eu acho que talvez você também siga, que o grafite, a gente considera ele como um instrumento político e social muito importante dentro de uma cidade, e como que as pessoas elas podem se sentir representadas e pertencentes a um ambiente tão áspero como é São Paulo, através de uma arte urbana. E aí eu percebi que os nossos trabalhos, mesmo tendo o mesmo tópico, que é o grafite, eles são muito diferentes, assim. Porque a gente pode seguir com o grafite como uma arte urbana, considerando como uma cidade cosmopolita, interessante, moderna, contemporânea, mas também você pode seguir pelo outro lado, como o grafite como um instrumento social muito, muito importante para você colocar essas pessoas que estão marginalizadas, não em relação só à questão de espaço, mas também à questão de como que você usa a cidade e como que a cidade ela te vê. Então, é muito interessante ver todas essas formas diferentes de você entender uma mesma arte urbana e como que ela se coloca em relação ao todo, assim. Então, tem essa questão do setor em relação ao grafite, como ele é cotidiano, então ele está lá, então você passa todo dia lá, mas você não tem aquela referência, mas ele está lá, então você começa a entender que na cidade, em algum lugar, tem aquela referência, ou também como uma arte, uma intervenção, que você fala, olha só que legal, a cidade ela fica mais... mais interativa, mais assim. Então, eu achei legal colocar todos esses pontos assim para entender que essa arte ela talvez seja muito maior do que só estritamente uma questão estética e pontuada, né? Mas... Mais questões? Agora eu gostava de perguntar aqui à Lívia e à Gabriela se notam que no contexto que vocês conhecem, notam que há algum tipo de turismo em torno de grafite e de arte urbana, de street art, como é que isso funciona nesse contexto já agora? Acho que em São Paulo... apesar dos vários apagamentos que têm ocorrido por conta da repressão policial, que apagou o maior museu a céu aberto da América Latina, inclusive, né, numa via expressa, Avenida 23 de Maio, tem um espaço muito específico, que é o Beco do Batman, que dá para se discutir tanto a turistificação, quanto a gentrificação, quanto talvez patrimônio também. Acho que tudo... se dá um pouco ao mesmo tempo lá, até porque aquele é um espaço que foi muito importante para o começo do grafite também, porque tinha uma ONG muito específica lá, que acabou sendo um agente muito importante no começo da... principalmente para a segunda geração de grafite de São Paulo, como uma articuladora que acabou fomentando quase todas as pinturas ali, né? São muitos layers, né? Mas eu acho que tem alguns tours também, acho que ainda está começando, mas é sempre muito concentrado ainda na Vila Madalena, assim. O Sesc também faz alguns, só que um outro tipo de abordagem, que é para conhecer outra cidade de São Paulo, aí faz rolês, e também tem alguns coletivos que estão nas periferias que promovem alguns rolês, né? Que tem uma galeria muito interessante, que é a Favela Galeria, que fica em São Mateus, só que é um outro... é uma outra abordagem, são os próprios agentes da comunidade, que é totalmente diferente do que acontece no Beco do Batman. Também no Grajaú, que é um dos lugares mais importantes de São Paulo para o grafite, seja pelos agentes, mas seja pelo número de grafites que existe, que é o extremo sul da cidade. E também lá tem um coletivo Imagem que promove algumas visitas, só que aí também já não é tanto turistificação, eu acho, né? Porque, na verdade, é menos para turista internacional, é mais para pessoas de São Paulo descobrirem a própria cidade. Então. Mas aí também, quando você fala em grafite na Vila Madalena, Beco do Batman, ele está associado mais ao seu trabalho, assim, mais à questão de turismo. Assim. Quando ela fala do grafite mais para a Zona Sul ou em outros lugares, né? É um grafite que tem mais essa questão de politização, assim. Então, não sei se a gente pode falar, São Paulo é uma cidade onde a pessoa vai ver o grafite, assim, porque tem vários contextos que eles foram feitos e definidos, assim. Então, tem essa parte mais de turismo, que é esse Beco do Batman, que é bem importante, mas também tem outros tipos que têm outras funções e talvez outros objetivos que não seja o turismo.
pessoas. Então, sim e não, sabe? Por um lado o turismo, por outro lado o visitante próximo. O visitante tem um interesse no aspecto social da questão, não é? Não, eu acho, o Beco do Batman, sim, eles fecharam, inclusive, recentemente, em 2016, acho que foi, pra, antes passava carro, né? Não sei se já viu foto, que ele é bem estreito, assim, sim, né? Sim, sim. Antes passava carro, aí a própria prefeitura, a antiga prefeitura, fechou, e aí isso deu um boom de turista ainda maior, assim. Uhum. Agora, eu acho que agora tem mais essa... Está sendo explorado mais objetivamente dessa forma, né? Aquele espaço, assim. Antes era... Mas eu acho que agora, inclusive, na antiga gestão, era mais incentivado essa exploração do turismo. Mas... Claro. Mais questões? Any questions in English or Portuguese? So, I have a question for Agata, right? I'm from Finland, and there might not be that much mural art in there as there are in the big European cities. But there are already discussion about overproducing mural art in a way that it starts to lose its excitement and newness and this kind of things. And it almost becomes like this illustrative element for the city. So do you think there is any of this kind of danger in when these kind of art forms are used in touristification? Well, yeah, absolutely. Actually, I've been interviewing a lot of artists, and some of them really say that that's a real danger, that it's like a visual saturation in terms of murals, lots of colors, big facades all painted, and especially in Lisbon and the areas surrounding it, you see a lot of murals, and that in part due to the city hall's directions tends to be a really prevalent way of doing things in terms of urban art, the mural. So it's really commissioned urban art. It's the mural. So yeah, that's. There have been a lot of festivals, and not only in Lisbon, but all in several cities in Portugal, where the main focus is the mural. And I think it's a real risk that maybe in a few years' time it will be like really tiring for the eye, and for even for the tourists, because it's really too much, maybe from the perception I have been receiving from artists especially. Thank you for your question. Essa foto que está aqui é ali do Beco do Batman. Então, a gente consegue ver que é um grafite bem colorido e que, sim, ele tem essa questão de turismo. Assim. Então, acho que talvez esteja mais associado ao trabalho da Agatha. E tem, tipo, os grafites no Grajaú ou em qualquer habitação social. Consegue pôr? Que aí vocês conseguem ver uma diferença maior entre o jeito como é feito e a proposta como é. Então, tá vendo? São outras linhas, são outras cores, é uma outra proposta e um outro tema. Então, a gente consegue entender essa diferença só pelos essas duas áreas e os dois desenhos. Assim. Um tem uma questão mais assim, de política, de intervenção, e o outro é uma questão mais artística. Mas só lembrando que são os mesmos writers que pintou esse daqui, por exemplo, é o Enivo, que é um dos sócios da Sétima, da galeria, que é do Grajaú, pinta no Grajaú, mas também pinta no Beco do Batman. Mas são os dois lugares? São dois lugares. Não percebi, são os dois espaços legais? São os dois espaços legais? Não, só um é legal. Ah, este é o ilegal, então. Não, é autorizado. Esse tudo é mural aqui, é autorizado. É tudo autorizado. É tudo autorizado. No Grajaú tem mais
não autorizado, mas okay. Esses grandes geralmente... Porque aquilo demora 10 horas para fazer, claro. Sabe? É mais, às vezes, então não dá para chegar lá. Pois. Mais uma última questão antes de encerrarmos. Olá, bom dia. Decorrente da minha experiência e do que eu acompanho, quer aqui em Portugal, quer em termos internacionais, e olhando um pouco as apresentações, que eu vou acompanhando os vossos trabalhos, mas outras vezes não tanto, mas agora hoje decidi vir, o que me salta assim um bocado à vista é que, por exemplo, ao nível do turismo, que foi a apresentação que eu vi com mais atenção, apesar das vossas também serem interessantes, não? O que me reteve foi que há uma grande responsabilidade por parte dos agentes que estão a fazer as visitas guiadas, porque o que delimita o que é ou não é arte urbana depende um pouco do que o turista está a apresentar, não é? E acho que a grande o que pode fazer a diferença entre matar a galinha dos ovos de ouro e fazê-la continuar a proliferar é precisamente essa visão de que o grafite é só o mural, ou a arte urbana é só o mural, e que as outras dimensões mais espontâneas que acontecem na rua já não são parte de uma visita guiada. Coisas mais patrimoniais, coisas, sei lá, ruas do século XIX, coisas assim. E o que me faz muito pensar, e indo para a questão, especificamente para a mesa toda, mas se calhar para o Ricardo também, que está a coordenar o projeto do Transurbarte e pronto, e acho que tem algum peso neste domínio e responsabilidade, que é até que ponto é que não será importante também formar disciplina ou formar conhecimento para que as pessoas que estão a fazer de guias para estes processos não tenham uma espécie de acompanhamento. Eu não estou a dizer que sejam credenciados ou coisas assim, não tem a ver com isso, mas que eu acho que tem a ver é com... se elas tiverem uma visão mais ampla e não tão limitada das coisas, acho que vão prestar um melhor trabalho a todos, não é? É um pouco nesse sentido. Pronto, o que me leva um pouco para a questão, será que nós não estamos a caminhar aqui no sentido de criar uma disciplina, não é? Que não pertence necessariamente à arquitetura, às ciências sociais, às belas artes? Não será que estamos todos a olhar para uma nova disciplina que está a surgir de criação nas cidades? É um bocado o repto que eu deixo. Bem, eu posso também comentar, uma vez que a questão também me era dirigida, relativamente ao facto de ser uma disciplina, há já alguns autores, aliás, ainda recentemente um texto foi publicado em que fala precisamente sobre isso, não é? E eu não sei se poderíamos considerar uma disciplina, uma subdisciplina, mas... eventualmente há espaço para discutir estas questões do grafite, da street art ou da arte urbana em termos académicos. Isto na confluência de diferentes áreas disciplinares, não é? Como aliás referias. Não é? Não só as ciências sociais, mas a arquitetura, o urbanismo, a geografia. Porque há aqui a história da arte, não é? As artes visuais. Porque, na verdade, estas práticas surgem no âmbito da interseção destes diferentes territórios. Não é? E, na verdade, sempre houve alguma resistência a trabalhar as questões do grafite na academia. Agora, menos, antes pelo contrário, parece que há um boom que surgiu nos últimos anos em torno desta matéria. E, portanto, sim, eu acho que há espaço na academia para se criar, não sei se uma disciplina, uma subdisciplina que trabalhe estas questões, não se calhar necessariamente o grafite e a street art, mas intervenções artísticas no espaço urbano ou algo desse género. Não é? Quanto à questão da artificação, este não é um fenómeno apenas de Lisboa ou de Portugal, não é? Eu, a primeira vez que estive em São Paulo há mais de 10 anos, e foi a primeira vez que ouvi falar em circuitos de turismo, em torno do grafite, em São Paulo, há mais de 10 anos, e portanto já havia. E noutras cidades que são famosas por causa da arte urbana, do grafite, que têm, outras cidades europeias, já há circuitos de street art. O que acontece em Lisboa é que nós estamos a assistir, nos últimos anos, a um boom do turismo,
não é? Uma das principais atividades, isso é visível para todos, não é? E um boom que surgiu também na época da crise, não é? E, portanto, houve muita gente que se dedicou a diferentes atividades turísticas, a diferentes atividades do setor do turismo. E estes circuitos de arte urbana surgiram precisamente nesse contexto temporal, mas nesse contexto também socioeconómico, não é? Estávamos numa época não apenas de crise, mas também de grande investimento por parte da autarquia, da Câmara de Lisboa, na produção de arte urbana comissionada, não é? Como, aliás, é do conhecimento público, o que transformou completamente a paisagem urbana da cidade. E, portanto, há uma série de agentes, alguns dos quais conhecem muito bem o meio e vêm de dentro, não é? E nós conhecemos algumas tours de street art de pessoas que conhecem muito bem o meio, há muitos anos, não é? E, portanto, conseguem fazer uma apresentação e um roteiro fundamentado sobre aquilo que é a arte urbana, o grafite, e sobre o histórico da arte urbana e do grafite em Lisboa, mas também há casos de pessoas que foram surgindo, que aproveitaram esta oportunidade, mas conhecem muito pouco sobre o meio, não é? E sobre como diferenciar o que é o grafite, o que é o grafite legal e ilegal, o que é arte urbana, o que é street art, o que é património histórico e o que não é, não é? Agora, eu não sei se necessariamente eles têm que ter formação, porque isso ajudaria, obviamente. Mas julgo que parte também um pouco do conhecimento que eles vão adquirindo da rua, não é? Também de alguma autoformação que eles também possam buscar, não é? Ao nível daquilo que é este, que é o contexto da arte urbana em Lisboa e não só. Mas pronto, não sei se respondi à questão. Não sei se mais alguém quer comentar. Quando foi fazer essa minha pesquisa, eu acho que eu fiquei mais de um ano tentando montar uma metodologia de como que eu ia estudar o grafite. Então, quando você fala se a gente consegue transformar ele numa disciplina, é muito... Eu acho que seria muito legal, mas eu, assim, eu quebrei muita cabeça para criar, assim, como estudar, como formatar esse trabalho. Então, eu acho que tem muito... muito vai ser difícil, assim, mas eu acho que vai ser muito interessante, muito legal, quando a gente conseguir dar uma cara, assim, um pouco melhor. Pronto, eu fechava por aqui este meu painel, porque, segundo creio, às 10 começa a segunda sessão. E, portanto, obrigado a todos e obrigado a quem fez a apresentação neste início do quarto dia. Obrigado.